Com esse resultado de hoje, a gente pode chegar no máximo à minha pontuação do Minas. Acho difícil a gente chegar com saldo de 7 e tal. Mas tá bom, segunda, terceira é a mesma coisa em termos de mando de quadra, que o jogo vai ser todo lá no Riacho. Então, paciência agora. Agora temos que fazer ponto ainda para ter pro terceiro lugar, para não depender da última partida. Eu acho que não foi nem falta de vontade, foi o excesso. E aí a gente começou muito, eles um time mais experiente, começaram no ritmo deles, sempre cadenciando o jogo, acelerando cadencia, e isso prejudicou a gente um pouco. E conforme a gente foi acalmando os ânimos, a gente conseguiu entrar na partida. Infelizmente, finalzinho a gente pecou ali um pouco, acho que um pouco na experiência, e eles ganharam, né? Para mim, Juiz de Fora é um equipo muito forte, com uma grande comissão técnica que tem muito claro a lo que joga e a onde apunta. Então, não podemos, nosso... hacer lo que hicimos. No, eu não gosto de que mi time no jogue e solo jogue. A partir de hoje foi uma partida acirrada. Foi um jogo muito bom. O que definiu hoje, na minha opinião, o jogo foi o saque. O time que sacou melhor por 7 foi ganhou o jogo. A gente os dois primeiros sets imprimimos um ritmo muito forte no saque, bloqueio defesa e ganhamos. Aí no terceiro set nós tiramos um pouco o saque e o Juiz de Fora veio forte no saque. Aí definiu nisso. Aí no quarto set a gente voltou a sacar melhor de novo e ganhamos o jogo. O time da FGTF jogou muito bem, né? Se for comparar com um time grande, igual o Vivo Minas, a gente chegou a ganhar um set, quase empatou. Eles estão indo bem para um time universitário, comparado ao time lá de fora, né? Que tem grandes nomes, né? Até da seleção brasileira, o time da FGTF está indo muito bem.